Galera, de antemão eu queria pedir a vocês desculpa pelo áudio que não é dos melhores e também pela tremedeira do vídeo, é que eu não possuo um tripé, então fica complicado. E aí pessoal, hoje eu vim fazer um feedback bem rápido do teclado TDED Herbora, que é um teclado que eu já estou utilizando há praticamente uns 3 ou 4 meses. É um teclado excepcional, não tenho nada do que reclamar e eu já vim fazer o meu feedback para vocês. O TDED é um teclado TKL, o TDED Herbora, até porque a TDED era uma marca que é de vários periféricos com outros teclados. Hoje a gente vai falar especificamente do TDED Herbora, que é um teclado TKL, ou seja, ele não tem a parte numérica aqui. Como vocês podem ver, é um teclado que não tem a parte numérica. Ele para até essas teclas, até as setinhas. Ele é um teclado que apresenta iluminação RGB, com alguns modos de luzes que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Aproveitando já sobre os modos de luz, é um teclado que você consegue ajustar a luz pelo FN, o FN mais Insert. O FN mais Insert ele ativa as luzes que você pode controlar. Aí, você aperta o FN mais Insert e você muda o estilo das luzes. O FN e a setinha para o lado aumenta a velocidade, ou seja, para a esquerda diminui a velocidade, para a direita aumenta. A setinha para cima aumenta a intensidade do brilho e a setinha para baixo diminui. Porém, e o FN no print apaga, o FN mais o print apaga as luzes, apaga os LEDs. Porém, ele não é só controlado pelo teclado, ele possui sim um software, rebatendo ou de contrário com outros vídeos que eu vi, ele possui sim um software. Eu vou ensinar a instalá-lo. Ao final do vídeo eu vou ensinar a instalá-lo e ele está aí na descrição. Esse é um teclado mecânico que muitas pessoas que jogam gostam muito por causa da sensação do toque e da sensação audível. Ele possui o switch Otemo Blue, que é o bem barulhento, e o switch Otemo Brown, que é o que faz menos barulho. E essa é a única diferença entre eles, o feedback audível. O teclado vem nessa caixa, que ele possui, como que eu posso explicar? O desenho do teclado, ele tem um certo relevo. E como vocês podem ver quando bate a luz, é a única parte que reflete, diferente. Isso é uma forma de mostrar que a caixa é original, acredito eu. Ao abrir a caixa, vai vir dentro da caixa esse saquinho, que no meu já está aberto, com 5 switches reservas, da cor que você comprou. Vai vir 2 ferramentas. Essa ferramenta vermelha é para você arrancar a keycap, só que eu prefiro arrancar na mão, acho mais simples. E essa ferramenta prata é para você remover o switch e trocar por um outro, caso você ache que esse switch esteja apresentando algum defeito, alguma falha e tudo mais. Aproveitando também, as keycaps possuem uma tecnologia de double injection, que seria basicamente 2 teclas em uma só, como vocês podem ver, fazendo assim com que o desenho da tecla ou a letra não suma com o tempo e com o uso. O caso que não sumiria é essa setinha de cima, ela não sumiria, porém essa de baixo ela é desenhada, grifada, entre aspas assim, então com o tempo ela pode sim sumir. Pelo teclado a gente pode ver, no caso igual ali na tecla 1, o L1 provavelmente com o tempo pode sumir, porém o 1 e o sinal de exclamação não sumirão. Um ponto que as pessoas consideram negativo é que sua base ela é a de plástico, não é uma base de metal ou de ferro, é uma base de plástico mesmo. Sua parte de trás também não é diferente. E nos cantos ele possui uma borracha antiderrapante, uma nesse canto e uma nessa, uma em cada canto. E os seus pezinhos também são emborrachados, o que faz com que ele tenha uma aderência muito boa. E aqui, se você não levantar o pezinho, tem outra borracha antiderrapante de cada lado também. O seu cabo é o famoso cabo universal USB. Ou seja, se você quiser tirar do seu teclado e carregar o seu celular ou alguma outra coisa do tipo, você pode. Esse também é um teclado ABNT2, ou seja, ele tem o cedilha ou o C-cedilha, como você preferir. Agora eu vou mostrar para vocês a iluminação dele com a luz apagada, e todos os esquemas de cores que ele apresenta. E depois do esquema de cores eu vou ensiná-los a instalar o software e vou mostrar o software por dentro assim, para vocês verem como que é.
was a crash and your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. I don't wanna wake up on my American dream. Oh, my American dream. Oh, American dream. Então, pessoal, esse é o site da Kided e é por aqui que você vai conseguir instalar o seu software. Você vai entrar no site que está aí na descrição, vai descer até perto do finalzinho aqui, vai aqui, ó, software disponível, clique e baixe agora. É seguro, pessoal, eu tenho instalado, não tem problema algum, não vai trazer vírus nem nada. Se você instalar pelo link que eu coloquei na descrição. Lembrando que eu também não ganho nada, eu só estou mostrando mesmo pra vocês, eu não ganho nada com isso, eu não estou sendo patrocinado nem nada, é só pra mostrar mesmo. Caso você clique com o botão direito e ele não carregue, não abre, você vem aqui, clica com o botão direito, abrir o link em uma nova guia. Assim que você fizer isso, ele vai começar a instalar da mesma forma que está aqui no meu. Tá aparecendo esse tipo de arquivo, pode danificar seu computador, não sei o que. Pode manter, não tem problema, ele vai instalar. Assim que instalar, você já pode executá-lo direto ou jogar para a área de trabalho. O meu não vou executar porque senão vai instalar outro, eu já tenho um. Ele vai ficar dessa forma, esse aqui é o nome dele, essa é a imagem, você abre. E esse aqui é o perfil do aplicativo, tem vários perfis. Eu deixo esse aqui configurado porque eu esqueci de avisar. Quando você clica FN e o 1, ou 2, ou 3, até o 5, ele tem configurações de modo de jogo. E nas configurações padrão, não são teclas que eu uso, então eu vim no perfil 2 e criei minhas próprias teclas, que são essas. Que eu uso, por exemplo, eu uso essas teclas no Paladins, por exemplo. Eu jogo Paladins ainda, e esses são os botões que você pode usar no Paladins. Como você faz para configurar? Por exemplo, aqui no perfil 1. Eu venho aqui em Neon, e essas são todas as combinações de luzes que você tem no teclado. Todas estão aqui. Todas que apareceram antes estão aqui. Você vem em modo de jogo, e aqui você vai, por exemplo, na opção 1 mesmo, porque você vai mudar tudo. E você clica, por exemplo, todo jogo, normalmente de FPS, você usa a tecla WASD. Aí beleza, mas você também usa o espaço, você também usa o F, o G, o E e o R, por exemplo. Ah, mas eu não quero tudo vermelho. Aí você vem, clica em cor, escolhe a cor que você quer. Ah, você quer o verde. Clica no verde e clica em OK. Mudou aqui. Aí você clica e clica de novo. Aí na hora que você clicar em aplicar, a sua tecla e todas as outras que estão clicadas vão acender. Tudo vai acender em vermelho, menos o W que vai acender em verde. Aí você pode fazer isso com todas as outras cores que tem aqui, ou essas pré-definidas. E vai montando o seu teclado. Vai montando a sua combinação de teclas. O meu já está montado, que eu uso essa. E tem algumas outras que eu acabei fazendo também para outros jogos. E assim vai. Aqui também, como você pode ver, tem como você arrumar a intensidade do brilho por aqui e a velocidade. Que pelo teclado seria o FN mais a setinha para cima, que deixaria o brilho mais forte. Ou o FN a setinha para baixo, que deixaria o brilho mais fraco. Para arrumar a velocidade, é o FN a setinha para a direita, que deixaria a velocidade mais rápida, e o FN para a esquerda, a setinha para a esquerda, deixaria a velocidade mais lenta. E esse é o aplicativo basicamente.
Esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe esse vídeo aí com seu amigo que tá querendo trocar de teclado agora. Compartilhe esse vídeo. E eu deixei na descrição também links com lojas que vendem, que estão vendendo. Eu vou deixar os melhores preços que eu encontrar na descrição. Então se você quiser comprar, vai lá. E lembrando que eu não ganho nada com isso, é só para passar o conhecimento mesmo. E é isso, pessoal. Tamo junto, forte abraço e é nóis.